Tweet do dia, Serginho. Vem de um outro esporte, que é o tweet do lutador de MMA, Lioto Machida, Serginho. Com certeza, Daniel. Um belíssimo tweet do Lioto Machida revelando o quê? O atleta Matheus manda um alô pro atleta Lioto Machida, falando o seguinte: Ei, Lioto, aqui é o Matheus, filho do Bebeto. Sou seu fã, forte abraço. E o Lioto Machida responde dizendo: Filho do Bebeto? Que Bebeto? Da academia?